Treinamento Mundial, os Spetsnaz. Olá pessoal, aqui é a Dalila Verão quem fala, sejam todos bem-vindos ao canal Falando de Guerra. Estou trazendo o segundo vídeo da série Treinamento Mundial aqui do canal. Estarei tentando atender a todos os pedidos que vocês fizeram no outro vídeo. Quero agradecer ao feedback positivo que meu novo projeto recebeu. Sem mais enrolações, vamos ao vídeo. Os Spetsnaz é um termo usado para as forças especiais russas, que é usado em numerosos estados pós-soviéticos. Historicamente falando, o termo se refere a unidades militares especiais controladas pelo principal serviço de inteligência militar. Ele também descreve as unidades como propósito específico. A primeira dúvida é sobre se um estrangeiro pode fazer parte do exército. A resposta é sim. Quer saber como se tornar um militar russo? Veja os requisitos. Qualquer cidadão de qualquer país estrangeiro que tenha idade entre 18 e 30 anos. O estrangeiro deve falar russo e o grau de domínio ainda não foi especificado. Ele também não pode possuir antecedentes criminais. Os estrangeiros devem assinar um contrato que possui duração de 5 anos, caso ele seja aprovado. E agora, um estrangeiro pode entrar nas forças especiais? Não. A razão é simples. Eles não podem prestar serviços nas tropas do Ministério Interior, nas unidades de Serviço Federal de Segurança ou em qualquer outro serviço especial, pois nesses locais eles teriam acesso às informações militares classificadas como segredo de Estado. Logo, é proibido. Mas então, quanto ganha um estrangeiro no exército russo? O salário mensal é de 30 mil rublos, o que equivale a mais ou menos 430 dólares. Os militares estrangeiros são alojados durante todo o período de serviço militar em bases militares do Exército Nacional. Agora você me pergunta, eles devem fazer juramento à bandeira russa? A resposta é não. Por eles não serem nativos, eles, diferente dos outros soldados, não precisam jurar fidelidade à bandeira. No entanto, devem se comprometer em cumprir seu dever militar. Outro ponto é que os militares estrangeiros não podem seguir carreira no exército, não ultrapassando a patente de soldado, de marinheiro ou sargento. Sendo assim, ele não é permitido chegar a general. Mas, para entrar no exército russo, certamente é necessário passar por alguma coisa, algum teste, certo? Sim. Então, vejam as especificações, teste, para então poder adentrar em uma base e treinar com os nativos. Ele realizará teste das impressões digitais, exame médico, teste de conhecimento da língua russa e testes de seleções psicológicas e profissionais. Agora que nós já falamos sobre como os estrangeiros podem se tornar militares do exército russo, vamos ver o que os nativos russos das forças especiais passam. Nós vamos entrar para a parte dos treinamentos, mas antes, quero lembrar que os Spetsnaz é uma das forças especiais que mais possuem treinos especiais. Sendo assim, alguns treinos que vocês talvez conheçam podem não aparecer na lista. Sem mais enrolação, vamos lá! O ciclo de treino se inicia às 5h30, durante a semana. Aos domingos, os soldados podem relaxar um pouco mais e acordar às 6 horas da manhã. O comandante adentra o alojamento e, com todo o cuidado do mundo, grita: "Pelotão, levante-se!", acompanhada com uma trilha sonora de tiros de AK danificados ou uma granada detonando. Depois, os soldados têm de 60 a 120 segundos para se trocar e correr para se juntar aos outros. Batem continência e fazem flexões, antes que os comandantes os mandem correr. Como recompensa pelo bom serviço, o soldado ganha aos domingos
10 km de corrida a mais. Dessa vez, todo fardado. Com metralhadora, capacete, mochila nas costas e todos os utensílios necessários. Tem também a corrida em terrenos acidentados e rastejamentos, com gritos de tiro à direita, tiro à esquerda. Isso significa que o inimigo lançou uma bomba ou granada perto de sua orelha e é necessário você mudar de direção, proteger a cabeça e continuar avançando. E agora estarei mostrando rapidamente os circuitos matinais dos soldados Spetsnaz. Eles fazem 10 repetições de agachamento com salto, 30 repetições de flexão com punho fechado, 1 rastejo, 2 abdominais até o ponto de exaustão, 1 manuseio de armas de fogo, 1 combate de guerrilhas e operações urbanas. E o mais inacreditável, os soldados devem atirar um no outro, no peito, para testarem suas reações de choque. Além disso, há uma parte do treinamento onde um para em frente ao outro e atira em um inimigo atrás. Fora isso, há outros treinos onde as balas das armas passam próximas ao corpo do soldado. Também tem luta corpo a corpo, treinamento na neve, tal como rastejo e manuseio de armas, e salto de helicóptero. Outro tipo de treinamento é executado da seguinte maneira. Todos deitam de barriga para baixo, como se estivessem em prancha. O último, da ponta direita, passa rolando por baixo, enquanto os outros saltam deitados. Em outro, todos deitam de barriga para cima e com as pernas levantadas, enquanto os soldados da ponta direita correm por cima deles. Todas essas etapas levam uma extrema exaustão. Muitos acabam por desistir do teste de seleção e de adaptação. Fora os treinamentos, há também a parte teórica, onde eles precisam testar a sua inteligência. E esses são alguns dos treinamentos dos Spetsnaz. O que acharam? Pesado, né? Vocês aguentariam? Deixem nos comentários. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Deixem sugestões para os próximos vídeos. Um forte abraço a todos e nos vemos em breve. A soldier boy in the twilight of my youth when I still